A colisão envolvendo uma motocicleta e uma Fiat estrada aconteceu por volta das 9 horas desta manhã de quinta-feira. De acordo com o motorista da mini Picap, morador de Vitorino, ele foi acessar o trevo quando bateu com a moto que trafegava pela PRC 158. Com a batida, o motociclista, morador de São Lourenço do Oeste, foi arremessado da pista. Ele sofreu ferimentos, foi encaminhado em estado grave ao Hospital São Lucas por uma equipe do SAMU. A polícia rodoviária estadual fez o registro do acidente. Nós estávamos próximo ao local aqui, realizando a operação radar, quando fomos avisados por usuários da via que teria acontecido um aborramento transversal no trevo de acesso a vitorino aí deslocamos aqui. Fizemos o primeiro atendimento, foi realizado por uma viatura da sexta companhia. Estava passando no local na hora, indo realizar outras situações. Aí nós chegamos em seguida, já damos todo o suporte para o atendimento do SAMU. E situação, portanto a vítima já foi encaminhada. Ferimentos graves, sim, ferimentos graves. Ferimentos graves. É, o outro não teve ferimento, o condutor da, da Fiat Estrada não teve e o da motocicleta com ferimentos. Procedimentos, tudo legal, tudo certo? Tudo certo. Até agora foi realizado... os veículos estão em dia, os dois condutores são habilitados e foi realizado o teste do etilômetro, o condutor não ingeriu bebida alcoólica.